Coxa definida. Se você quer definir coxa e ainda perder barriga, você precisa fazer esse exercício que ele não é comum nas academias, mas é um exercício muito importante para você ativar e definir essa musculatura aqui do posterior de coxa. Tem um alto estímulo lipolítico que vai ajudar com que você perca a barriga, tá? Então vem aqui comigo, presta bastante atenção que eu tenho quase certeza que você ainda não fez exercício na sua vida. Então vamos lá. Ó, basicamente você vai deitar no colchonete e vai pegar uma bola suíça que com certeza tem na sua academia, tá? E aí você deitou, tá? E aí o que você vai fazer? Você vai apoiar o pé aqui na bola, colocando os pés mais ou menos na largura do quadril. Então não é o pé juntinho, nem o pé do lado aqui, tá? Como eu já vi algumas mulheres fazerem. Então o pé é mais ou menos na largura do quadril, tá? A mão aqui do lado para te dar sustentação, deita no colchonete e você vai subir o quadril, como se fosse uma elevação de quadril. Então sobe o quadril e contrai o glúteo. Mas agora que vem a chave do exercício, você vai executar um movimento aqui de flexão de joelho. Então você estica a perna aqui e volta. Estica a perna e volta. Você vai fazer esse movimento aqui de volta, que é um movimento de flexão de joelho que vai ativar o seu posterior. Então, estica e volta. Qual que é o erro mais comum que eu vejo nesse exercício? Na hora de você executar, na hora que você estende aqui, o quadril cai. E aí fica um exercício que força muito a sua lombar. Então, toma esse cuidado. Então, lembra, ajustou o pé, subiu o quadril, faz o movimento aqui de extensão de joelho e volta. Estende o joelho e volta, mantendo o quadril lá em cima. Tá. Dessa forma, você vai conseguir ter uma ativação muito grande do seu glúteo junto com o posterior de coxa, com um exercício extremamente diferente, vai ser um estímulo que você não está acostumada.